A fábrica de formaturas foi criada em 2002, com o objetivo de promover um trabalho diferenciado no segmento de formaturas, personalizando os eventos de cada turma. Um novo conceito em profissionalismo, criatividade e tematização. A fábrica de formaturas é hoje uma das maiores referências do mercado de eventos do Distrito Federal e do Brasil. Líder de mercado desde 2004 em Brasília, a fábrica já realizou mais de 320 contratos, o que representa 450 turmas, em um total aproximado de 25 mil formandos. No estado de Goiás, em apenas um ano de atuação, a fábrica já ultrapassou a incrível marca de 31 contratos, com a missão de dobrar este número até o final de 2007. A fábrica de formaturas está localizada perto de seus clientes, na rua João de Abreu, no setor oeste, em um complexo empresarial com uma infraestrutura invejável. A sede de Goiás possui várias salas de reuniões, auditório completo com capacidade para 120 pessoas e escritório de apoio de vários profissionais altamente qualificados e de renome nacional no segmento de formaturas. Integrantes das comissões de formatura têm tranquilidade e conforto para o planejamento de seus eventos. As instalações são apropriadas para reuniões com os fornecedores de serviços e produtos. A equipe da fábrica é composta por profissionais altamente qualificados para a gestão de todas as etapas de uma formatura. Para uma demanda cada vez maior de clientes, a fábrica dispõe de uma estrutura de atendimento com gerentes executivos, que são responsáveis pelo contato direto com as comissões de formatura. Cada gerente conta com, no máximo, 30 clientes, personalizando o atendimento e dando mais agilidade nos trabalhos. Hoje, reuniões solicitadas por uma comissão são realizadas dentro do prazo máximo de 3 dias úteis, proporcionando uma atenção especial aos clientes. Para a fábrica de formaturas, todo cliente é VIP. A formação desenvolvida pela fábrica de formaturas é exclusiva, um diferencial inédito no mercado. O sistema gerencial, administrativo e financeiro possibilita às comissões o controle permanente da movimentação financeira da turma. Um serviço semelhante a um home banking, onde o cliente acompanha suas transações no conforto de sua casa ou escritório. A fábrica proporciona transparência contábil e comodidade. O serviço Fábrica Online é outro diferencial da fábrica de formaturas, pois possibilita a todos os formandos o acompanhamento detalhado de todos os contratos, atas de reuniões, orçamentos, custos e outras informações via internet. O Fábrica Online permite que o formando registre suas críticas e sugestões. Permite ainda que o formando participe de enquetes elaboradas pela comissão para a tomada de decisões. Por exemplo, a escolha da banda, o tema da formatura, se o aluno deseja participar de eventos para arrecadação de recursos extras, entre outros. O Fábrica Online é um serviço exclusivo e único no Brasil. A posição de destaque em Goiânia e Anápolis, em tão pouco tempo,
foi conquistada com inovações que a fábrica trouxe ao mercado de formaturas. No ambiente criativo da fábrica de formaturas, nascem ideias inéditas, nunca vistas ou realizadas no mercado de Goiás, e que diferenciam a empresa de qualquer outro concorrente. No Baile do Direito da Universidade Católica do segundo semestre de 2006, a fábrica surpreendeu a todos, com artistas cênicos recepcionando os convidados, balé aéreo, gaita escocesa, mega estrutura de open bar e, para fechar com chave de ouro, um super trio elétrico que embalou o evento até o dia amanhecer. Tudo é desenvolvido com a participação direta das comissões, dos alunos e da experiente equipe da fábrica, com o compromisso de estar sempre na vanguarda. A fábrica é o esforço conjunto dos melhores profissionais dos mais diversos ramos. Tudo é minuciosamente cuidado e acompanhado para que os inúmeros itens que compõem a organização dos eventos da formatura sejam rigorosamente cumpridos e fiscalizados. Objetivo final? Encantar e superar todas as expectativas, tornando as formaturas da fábrica mais do que eventos, verdadeiros espetáculos.